Minuto com Deus. O título da mensagem de hoje é A Brasa Longe da Fogueira. Ela está em Hebreus capítulo 10, versículo 25, que diz assim: Não deixando a vossa congregação como é de costume de alguns, antes advertindo uns aos outros, e tanto mais quanto vedes que se vai aproximando aquele dia. Um membro de uma determinada igreja ficou aborrecido com alguns acontecimentos de negócios e sem nenhum aviso deixou de participar de suas atividades. Não ia mais aos cultos e nem se interessava por nada mais na vida. Após algumas semanas, o pastor daquela igreja decidiu visitá-lo. Era uma noite muito fria e o líder encontrou o homem em casa sozinho, sentado diante da lareira, onde ardia um fogo brilhante e acolhedor. Tentando descobrir a razão da visita, o homem deu as boas-vindas ao pastor e conduziu-o a uma grande cadeira perto da lareira e ficou quieto, esperando ouvir o que o pastor iria falar, mas ele não disse nenhuma palavra. O pastor acomodou-se confortavelmente no local indicado e ficou calado. No silêncio sério que se formara, apenas contemplava a dança das chamas em torno das brasas que ardiam. Depois de alguns minutos, o pastor examinou as brasas que se formavam naqueles tocos de madeira e cuidadosamente separou uma brasa do meio delas, a mais incandescente de todas, empurrando-a para o lado. Voltou então a sentar-se, permanecendo silencioso e imóvel. O anfitrião, membro da igreja que se afastara dos cultos, prestava atenção em tudo, fascinado e quieto. Aos poucos, a chama daquela enorme brasa solitária, separada da fogueira da lareira, diminuiu, até que houve um brilho momentâneo e o fogo apagou-se de vez. Em pouco tempo, o que antes era uma festa de calor e luz daquela brasa tão grande, agora não passava de um negro, frio e morto pedaço de carvão, recoberto de uma espessa camada de fuligem acinzentada. Nenhuma palavra tinha sido dita desde o início da conversa entre aqueles dois amigos. O pastor, antes de se preparar para sair, manipulou novamente o carvão frio e inútil, colocando-o de volta ao meio do fogo. Quase que imediatamente ele tornou a encandecer, alimentado pela luz e calor ardentes em torno dele. Aquele negro, frio e morto pedaço de carvão se tornou vivo, quente, ao voltar à lareira fumegante. O pastor então se levantou, ainda em silêncio, para ir embora. E quando o líder alcançou a porta para partir, o anfitrião disse: Obrigado. Obrigado por sua visita e pelo belíssimo sermão. Estarei voltando ao convívio, estarei ainda esta semana voltando à lareira. Me perdoe. Podemos tirar muitas lições dessa ilustração, mas é bom relembrarmos que foi o próprio Jesus Cristo quem estabeleceu a sua igreja e disse que as portas do inferno não prevaleceriam contra ela. Quando estamos fora do grupo de Deus, sem dúvida alguma, a chama irá perder o brilho e se apagar. Não pode ser de outra maneira. Longe da fogueira, a brasa se apaga. Precisamos manter a nossa chama acesa para o trabalho de Deus, sabendo que as igrejas são compostas de pessoas que têm virtudes e defeitos e que precisamos um do outro para aquecermos a chama do amor de Deus. Aos pastores, vale lembrar que eles são responsáveis por manter acesa a chama de cada um e promover a união entre os membros, para que o fogo seja realmente forte, eficaz e duradouro. Tenha um dia abençoado e feliz. Fique em paz, fique com Deus. Obrigado por assistir o nosso vídeo do canal Vem Jesus. Acompanhe também pelas redes sociais, através do Instagram, @pra.eliane_santana e pelo Facebook Eliane Santana. Não se esqueça de se inscrever e ativar o sininho para mais vídeos. Beijos, fiquem com Deus.